Afaste-se. Apavorante. Longe deles! Segura ele. É isso aí.
Acho que pegamos todos. Acho que você tem razão. Resistir e sobreviver. Acha que pode empurrar essa caixa para baixo? Fácil. Certo. Toma cuidado. A água parece profunda. Tá aí algo que pode me fazer no final? Estou do outro lado. Legal. Dá uma pra mim. Tá bom. Espera aí. Fique na beirada. É mais raso aí. Tá gelada. Mais uma porta emperrada. Ok. Me dá o pé. Ok. Vamos. Abra essa porta. Cuidado! Ellen! Ele me pegou de surpresa.
Cara, mal posso esperar para essas coisas serem exterminadas. Não abra a porta. Hora de trabalhar. Ficou ótimo. Cuidado com a cabeça. Ei, olha! Aí está!